Oi, gente, eu sou a Duda Monteiro e está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Antes de apresentar o tema, eu quero convidar a vocês que ainda não me seguem, mas que acompanham o canal, a estar se inscrevendo, porque com 1.500 seguidores eu vou estar liberando um kit com quatro peças no tema Safari. Compartilha também com seus amigos, chamam eles para poder estar vindo conhecer o canal, né? Apresenta esses trabalhos que a gente faz aqui, as peças que vocês já produziram. E vamos crescer, gente, que logo mais eu posso servir para vocês. Então, bora falar do tema de hoje. O tema de hoje é um elefantinho. Eu fiz um kit dele com uma toalha de banho e uma toalha de rosto. Olha, aqui a toalha de rosto. Gracinha demais, né, gente? E ficou super simples de fazer. E é que nem eu falo, não necessariamente você precisa estar fazendo do tamanho que eu fiz. Você pode estar pegando e usando a sua criatividade, pode estar fazendo o que você quiser. Pode estar pintando body, pode estar pintando fralda. Gente, usa a imaginação. Então, bora aprender essa fofura? Para pintar essa toalhinha, a gente vai estar fazendo o mesmo fundo que a gente fez na pintura anterior. Porém, a gente vai estar fazendo com cores diferentes. A gente vai estar pintando todo o fundo com a cor azul hortênsia. Agora, eu não vou estar explicando passo a passo, porque eu já ensinei no vídeo anterior, que foi do coelhinho aviador. Se você não assistiu, vai lá para você aprender. Eu vou estar utilizando o stencil de nuvem e um stencil de estrelinhas com lua. E vou estar utilizando as cores branco, azul celeste, mostarda, juntamente com a cor ouro e a cor menta para estar fazendo detalhe em algumas nuvens, tá bom? É só essas cores mesmo, eu vou estar mostrando para vocês ir fazendo, mas eu não vou estar ensinando passo a passo que já está disponível no outro vídeo. Nós vamos iniciar a pintura pelos balões. O de baixo a gente vai estar pintando com a cor verde mar e sombreando com a cor verde bandeira.
No balão de cima, a gente vai estar pintando com azul celeste e sombreando com azul cerúleo. Agora a gente vai estar pintando elefantinho. Nós vamos estar utilizando os três tons de cinza, cinza claro, cinza e cinza fundo. A gente vai estar preenchendo com a cor mais clara e sombreando com os outros dois tons. Agora, para pintar o olho, a gente vai estar utilizando as cores branco na parte de fora, azul celeste no meio e preto do lado de dentro. Thank you.
Agora a gente vai estar fazendo os pelinhos com a cor cinza chumbo. Agora a gente vai secar para estar vindo iluminando a nossa pintura. Agora com a tinta branca a gente vai estar vindo iluminando. Pega um pouco da tinta, retira o excesso e aplica. Agora a gente vai pegar a tinta rosa chá, vamos fazer as bochechinhas e vamos colocar um pouquinho de cor também nessa parte de dentro da orelha. Agora com a tinta branca a gente vai estar fazendo algumas bolinhas dentro dos balões. Está finalizada a nossa pintura. Gostaram do resultado? Deixe seu comentário abaixo.